Amanhecia. O sol despejava sua chuva de ouro. A um quilômetro da praia, retornava um pesqueiro lançando na água as suas sobras de iscas. O aviso percorreu o bando e centenas de gaivotas surgiram, mergulhando, lutando por seu café matinal. Longe, sozinho sobre o oceano imenso, Jonathan Gaivota treinava. Jonathan não era um ser comum. As gaivotas, em geral, não cuidam de aprender nada sobre o voo. Por instinto, voam da praia à comida e da comida à praia. Para o bando de Jonathan, só interessava comer. Para ele, porém, a glória de viver era voar. Não sabia o porquê, mas sentia em si a exigência essencial de descobrir os limites possíveis do voo perfeito e o que se poderia ou não realizar no ar. Frequentemente, em voos a baixa velocidade, ele estolava e caía. Mas não se dava por vencido. Ele aprendera um pouco mais e crescia em seu peito a esperança de melhorar na tentativa próxima. Era para seus pais uma preocupação angustiada. Aquele filho que quase sempre se esquecia de comer. Por que, John? Perguntava-lhe a mãe. Por que é tão difícil ser como as outras gaivotas? Por que não deixa esse voo lento para os pelicanos, para os albatrozes? Meu filho, você não come. Você é pena e osso. Dizia-lhe também seu pai, bondoso, mas enérgico. Olha aqui, Jonathan. Aí vem o inverno, os barcos de pesca serão poucos. Os peixes estarão nadando mais profundamente. Se você tem algo que aprender, aprenda sobre alimentos e como obtê-los. Jonathan concordou e esforçou-se em ficar junto ao bando, indo daqui a acolá, circulando os barcos, os piers, em busca de migalhas como seus irmãos. Mas não faz sentido ficar assim aqui e ali quando há tanto que aprender. E não se contendo num impulso, lá estava Jonathan outra vez mar adentro, sozinho, faminto, feliz, aprendendo. Treinando voo de alta velocidade, em apenas alguns dias aprendera mais que qualquer outra gaivota. Contudo, sempre que atingia certa velocidade em seu voo de mergulho, perdia a estabilidade, descontrolava-se e caía. Tentava e tentava, outra e outra vez, e se transformava numa massa de penas estatelando-se nas águas. Certa vez quase conseguiu acertar, mas o final foi a pior das derrotas. Caiu contra o mar. Desmaiou. Quando voltou a si, era noite. Jonathan flutuava sob o luar e sentia pesarem-lhe as asas como chumbo. Mas ainda pesava-lhe o fracasso. Pensou deixar que o seu corpo lentamente se afundasse, terminando tudo. Não adianta, pensou. Jamais deixarei de ser uma simples gaivota. Meu pai tinha razão. Foi uma insensatez tentar ser diferente. Serei como as outras gaivotas. Não haverá desafios, nem derrotas. Consolou a renúncia da sua decisão. A resignação deixou-o em paz consigo mesmo. E olhando para as luzes distantes na praia, resolveu regressar, voltar ao bando. Fatigado, arrastou-se pelas águas até alçar voo. Pai, de todos nós. Por que não?
Querido pai, a gente sonha. Suas ideias, porém, não o deixavam em paz. Voando a baixa altura rumo à praia, uma voz dentro de si de repente lhe disse: desça, Jonathan, desça. Gaivota jamais voa na escuridão. Se assim fosse, teriam olhos de coruja, teriam mapas ao invés de cérebro, teriam asas de falcão. Asas de falcão? Sim, asas curtas de falcão. Eis a solução, aí está a resposta. E esquecendo-se de tudo o que havia prometido a si próprio, lá estava ele outra vez subindo, ganhando altura na escuridão. E encolhendo as asas como as do falcão, partiu para um mergulho alucinado. Na sua cabeça rugia o vento. Num instante, ele atingiu a velocidade limite. Mas já então, sob o controle de sua soberana vontade, saiu do mergulho vertiginoso rente às ondas. E o mesmo impulso fê-lo subir como um foguete. Leve movimento das pontas das asas, realizou a sua primeira acrobacia aérea, jamais dantes conseguida por qualquer gaivota. Louco de alegria, Jonathan mal se continha em sua pressa de regressar e contar tudo ao bando. Agora sim havia uma razão para viver. A busca da liberdade, a vitória sobre a ignorância. Lá, no infinito azul, que é chamado céu e que faz sonhar, você o verá, se você puder. Lá, sobre o mar azul, descerrando o véu e rasgando o ar, reconhecerá, se puder. De asas e sonho buscando alcançar o além. Ninguém poderá entender. Sim, a canção que buscou no silêncio a voz desta ave que existe em nós. Ao som da canção percebida ao longe pelo coração, vai voar também, se você puder, e chegar a algum lugar onde as aves vão pra se libertar e ser feliz.
quando por fim se uniu ao bando lá na praia, as gaivotas em severo conselho reunidas esperavam-no. A voz do mais velho, a voz do chefe, se fez ouvir enérgica e solene. Jonathan Gaivota, compareça ao centro. Comparecer ao centro. Isso significava honra ou vergonha. E Jonathan pensou, mas eu não quero honrarias, não quero ser um líder. Desejo apenas transmitir a todos os meus irmãos o que aprendi, para que sejam livres, tão livres como eu. E a voz do chefe novamente intimou. Compareça ao centro por vergonha perante os seus irmãos. Como atingido por uma pedra, imobilizou-se Jonathan. Tremiam seus joelhos. Nos ouvidos, uma zoeira o atordoava. Vergonha. Degradação? Isso é impossível, não me entendem. Seu julgamento é erro, é incompreensão. A irresponsabilidade não compensa. Estamos neste mundo para comer, para sobreviver. A vida é uma incógnita e desconhecido é o futuro. Você quebrou a nossa tradição. Ninguém responde quando chamado ao centro, mas a voz incontida de Jonathan subiu aos ares. Irresponsabilidade? Meus irmãos, é irresponsável quem procura uma razão para viver, os meios e recursos para aprender mais e mais, buscando sem cessar a perfeição? Deixem-me mostrar o que descobri. Mas sobre a praia caiu o silêncio. E as gaivotas voltaram-lhe as costas, isolando-o no centro de uma imensa cortina de penas cinzentas. Jonathan fora banido. Nos dias que se seguiram, Jonathan, na solidão do seu exílio, voava além dos penhascos distantes. Sentia-se entristecido por estar só, mas a sua amargura era muito maior quando lembrava que seus irmãos nem sequer quiseram ouvi-lo. Não obstante, continuava a aprender. A alta velocidade, um bom mergulho levava-o a encontrar peixes raros e saborosos 3 metros abaixo da superfície. Aprendeu também a dormir em pleno espaço, voando centenas de quilômetros entre o anoitecer e o nascer do sol, sem perder o rumo e a direção. Quando chovia, as outras gaivotas ficavam no chão, miseravelmente, conhecendo apenas a névoa e a chuva. Mas Jonathan varava as pesadas nuvens cinzentas, subindo para os céus de estonteante claridade. O que desejava para o bando, tinha o Jonathan só para si. Certa noite elas chegaram e encontraram Jonathan sozinho, em paz, planando nos céus que ele amava. Eram 2 gaivotas, brancas como a luz das estrelas. E Jonathan notou que elas voavam como ele, acompanhando, tanto num longo tonô lento como num veloz mergulho. Finalmente, curioso, perguntou: quem são vocês? Somos do seu bando, Jonathan. E viemos aqui para levá-lo para o alto, para casa. Mas eu já não tenho casa nem bando. Minhas asas não mais conseguem impulsionar este velho corpo para cima. Levam sim, Jonathan. Aprendendo sempre um pouco mais, elas o levarão para o alto. Subitamente, Jonathan compreendeu. Seu olhar percorreu demoradamente, pela última vez, o seu amado céu. E então ergueu-se no ar, acompanhando as 2 radiantes gaivotas, e desapareceu num outro céu perfeito e escuro. Enquanto voava, notou que o seu próprio corpo começava a adquirir a mesma luminosidade das 2 gaivotas. E sentia-se então rejuvenescer. Com menos esforço, desenvolvia maior velocidade que nos seus melhores tempos na Terra. As nuvens se abriram e Jonathan ouviu os votos de boa viagem e feliz pouso das 2 gaivotas, que desapareceram, deixando-o novamente sozinho.
Vou vivendo só pelo céu, sou feliz assim, solitário. Sei dormir no ar e sonhar no ar. Todo céu é meu. Meu querido céu, sobre o azul do mar, quando a noite vem, vem também o luar no mar, prateando, noite de pensar, noite de sonhar. Raios de luar, asas de luar, feitas pra voar. Eu sofri. Mas conquistei o meu céu. Sim, poder ver nascer mais um dia assim, radiante. Glória é tentar, glória é saber, glória é lutar, glória é vencer. Viu-se num céu diferente sobre o mar, voando em direção a uma costa desconhecida. Avistou algumas gaivotas, admirado de serem tão poucas, uma dúzia talvez. Mas ficou contente ao perceber que todas voavam como ele. Essas gaivotas teriam vivido muitas existências, até descobrirem que a vida era mais do que comer ou lutar ou ter um poder no bando. Então refletiu. Isto é o paraíso? O céu que eu tanto amo? Mas eu sempre ouvi dizer que o paraíso estaria repleto de gaivotas e que ninguém no paraíso se cansa. Eu vejo tão poucas gaivotas aqui e me sinto fatigado. Jonathan pousou na praia batendo as pontas das asas, mas notou que as outras gaivotas não o faziam. Apenas modificavam o ângulo de suas penas sem bater as asas e pousavam maravilhosamente, pairando no instante de tocar os pés na areia. Que maravilhoso controle, pensou Jonathan. Isto também hei de aprender. Ao amanhecer nesse novo céu que era também dele, Jonathan iniciou o seu novo aprendizado. Certa noite,
Após horas de treinamento exaustivo reunidos na praia, ele tomou-se de coragem e se dirigiu à gaivota mais velha, cuja idade apenas lhe aumentava a força e a luminosidade das asas. Timidamente perguntou: este lugar não é o paraíso? O ancião sorriu. Não, Jonathan. Este lugar não é o paraíso. Mas para onde vamos? Insistiu Jonathan. Não existe um lugar chamado paraíso? Não, Jonathan. Não existe esse lugar. O paraíso não é um lugar. Nem é um tempo. O paraíso é ser perfeito. Você o encontrará ao chegar à perfeição. Jonathan, você sabe o que é uma velocidade perfeita? A velocidade perfeita não é voar a 100, a 1000, a 10 mil quilômetros horários ou mesmo a velocidade da luz, porque qualquer número é um limite. E a perfeição não tem limite. A velocidade perfeita, Jonathan, é estar lá onde quiser estar agora. Nos dias seguintes, como nos anteriores, Jonathan concentrava-se horas e horas. Com o passar do tempo, Jonathan mais e mais se lembrava da terra de onde viera. E quanto mais treinava, mais sentia a necessidade de retornar para sua origem e talvez encontrar uma gaivota que pensasse como ele e ensinar-lhe o que ele próprio aprendera. Jonathan começou agora a ter os seus alunos e em poucos dias lá estava ensinando as 7 novas gaivotas. Uma delas chamava-se Fletcher. Era ainda muito jovem, impulsiva. Como ele, fora banida por querer aprender a voar melhor. E Fletcher estava voando em direção aos penhascos distantes quando surgiu à sua direita uma deslumbrante gaivota branca que jamais imaginara existir. O jovem Fletcher quase ficou em pânico vendo-a tão perto. Mas uma voz bondosa disse-lhe suavemente: você quer voar, Fletcher? Quer realmente aprender? Mais que tudo, quero aprender. Fletcher, você é capaz de aprender, perdoar aqueles que o condenaram e voltar e ensiná-los também? Sim, eu quero. Então, vamos começar a primeira lição. O voo horizontal. Naquela mesma noite, acercando-se da velha e radiante gaivota, Jonathan falou: eu preciso voltar. Eu preciso voltar para ensinar aqueles que queiram aprender a voar. Sim, meu filho, volte. Mas antes, conheça o mais atraente, o mais fascinante, o mais sublime do seu aprendizado. Você ainda precisa de um tempo e então estará pronto para o voo mais alto, o voo do amor e da bondade. Chegou, enfim, o dia em que Jonathan disse aos seus alunos: é tempo de regressar, é hora de voltar. Seus alunos sentiram um frêmito de angústia porque o regresso parecia impossível. Um banido jamais retorna. É a lei do bando, a lei milenar. Entretanto, não vacilaram. Quando Jonathan levantou o voo, os 7 o acompanharam em dupla formação de diamante. Ave, vou cantar, contar ao mundo o que aconteceu. Ave, que sonhou e
que um mundo encontrou todo seu. E aprendeu voar e na brisa deslizar, sempre junto ao mar, num reluzir de prata em céu azul. Ave, ave, ah. Ave, vem amar e dar de si a quem precisar. Na diária do bando, os gritos e grasnidos silenciaram de repente quando Jonathan e seus alunos chegaram. 8.000 olhos fixaram-se naquelas 8 brilhantes gaivotas que chegavam em formação e, uma a uma, realizando um looping perfeito, pousaram na areia. Foi como se um raio caísse sobre o bando. Aqueles pássaros eram banidos e haviam retornado. A confusão foi total. Ignorem-nos, ordenou o chefe. A gaivota que se dirigir a um banido será também banida. Todas obedeceram. Mas Jonathan não se deu por vencido. Começou a treinar os seus alunos ali mesmo, naquele momento. Ao anoitecer, algumas gaivotas, furtivamente, saíam da multidão para observar Jonathan ensinando e regressavam ao bando antes que o dia clareasse, para não serem vistas. Um mês após a volta, uma primeira gaivota do bando chegou junto a Jonathan pedindo para aprender. E Jonathan prontamente aceitou como seu novo aluno. Na noite seguinte, apareceu uma pequena gaivota arrastando uma das asas e implorou-lhe angustiada: ajude-me. Mais que tudo na vida, eu quero voar. Vem então, vamos voar. Você não entende? Minha asa, não posso movê-la. Você pode voar. Você é livre, aqui e agora. Nada pode impedi-lo. Tão prontamente como Jonathan lhe havia dito, a pequena gaivota aleijada abriu as asas e alçou voo na noite escura. O bando foi despertado pelos seus gritos de alegria. Ouçam, vejam, eu posso voar, eu posso voar. Pela manhã, mais de 1.000 gaivotas aproximaram-se de Jonathan. Não mais se importavam em ser vistas. Jonathan declarava coisas simples, nem sempre compreendidas. É natural querer voar, querer ser livre, vencer a ignorância, buscar a perfeição. E assim, uma a uma, as gaivotas chegavam a ele e aprendiam um pouco mais. Seus alunos, já próximos da perfeição, agora começavam a ensinar. Fletcher, um bom instrutor, fazia um voo de alta velocidade quando uma pequena gaivota procurando pela mãe interferiu na sua trajetória. A um milésimo de segundo da colisão, Fletcher desviou-se e bateu contra o rochedo. Eu morri. É claro que eu morri. Mas por que estou ouvindo a voz de Jonathan? Se você está aqui ouvindo e conversando comigo, Fletcher, é porque você não morreu. Essa história de voar através de rochedos é também um aprendizado que leva mais tempo. Você deveria aguardar um pouco mais para atravessar um rochedo.
Quando Fletcher começou a mover-se, as gaivotas à sua volta olharam para Jonathan como se fosse o demônio. É o demônio, é Lúcifer. Está ressuscitando essa gaivota que morreu. Vamos linchá-lo. Grasnando, bicos abertos, arremessaram-se contra Jonathan. Não seria bom se a gente pudesse sair daqui? Perguntou Fletcher. Pois se quiser, vamos. E num segundo lá estavam eles acima do bando, pairando. Pairando muito alto. Fletcher olhou para Jonathan, fascinado. Como conseguiu isto? Como sempre, Fletcher. Aprendendo e treinando. Treinando e aprendendo. É assim que se fazem as coisas. Após o entardecer, Jonathan e Fletcher retornaram ao bando, que já não tinha mais ressentimentos. Jonathan disse a Fletcher e aos seus alunos: agora chegou a vez de vocês ensinarem como aprenderam comigo e como aprendi com a velha gaivota no mundo de onde viemos. Eu não compreendo, Jonathan. Há pouco essa gente queria destruir-nos e agora você está aqui nos exortando a ensinar-lhes a liberdade. Jonathan voltou-se para o horizonte distante, onde o azul do mar se confundia com o céu. E a sua voz transmitia ternura e segurança. Vocês não mais precisam de mim. Agora é tempo de começarem a ensinar. Jamais esqueçam do sentido do amor e da bondade. Seus alunos queriam impedir que ele se fosse, mas Jonathan não lhes deu tempo. Num minuto, num segundo, suas asas ficaram tão brilhantes que ninguém podia sequer olhar para ele. E pouco depois, pairando sobre a praia, Jonathan começou a ficar transparente. E o seu corpo luminoso foi se desvanecendo no espaço infinito.